Vem, vem, Carol, vem. Segura, segura. Segura aí você. Vem, vem. Quando ela estiver aqui no branco, sai outro. Vem. Quando estiver no branco, sai outro, Diego. Quando estiver aqui, ó. Vai. Vem embora. É isso aí, Carol. Vem embora. É o circuito todo de novo. Boa, boa. Vem embora, vem embora. Boa. Boa, Carol. Vem embora, vem no gás, vem no gás. Boa. Vem embora, vem embora, vem embora. Quem derrubou isso aí, gente? Pelo amor de Deus. Alguém fez alguma coisa em secreto ou o Davi tava no chão? Boa, boa, boa.